às vezes a pessoa fala assim Ricardo é... vê esse vídeo aqui vê o que, que dá para fazer não dá pra fazer nada não é todo o vídeo que você vai tipo não dá para tirar leite de toda a pedra então às vezes na... eu falo assim que às vezes um vídeo de análise é que nem um filme de ação às vezes você não tem um filme de ação que os caras só ficam discutindo tipo olha será que o Batman vai vir não será que é o Hulk e ficam ah não pera aí Aí, de repente começa cinco minutos de pancadaria como é que é? <laughs> então, se eu pego cinco minutos de pangadaria, eu falo, uhu, muito material para analisar. Agora, se eu pego aquela parte que não tem nada, o que, que eu vou fazer Sempre. com aquilo? Você entender. Então, às vezes tem um diálogo de alguma coisa que não, não tem nada. Não te agora, serve de nada. É. E agora tem tem partes que, pô aqui o negócio foi foi forte, uhum. né? Foi que nem que aconteceu do. do, do... Bom, eu não, não gostaria de falar muito sobre esse caso, mas que tá, tá até acontecendo ainda, do, do menino lá, do. Como é que chama? Henri. É, ah. Quando eu vi aquilo ali, eu falei, cara, pelo que está aqui, não é pelo óbvio, eu não, eu não vou analisar a lógica do negócio, apesar que a lógica teria na narrativa também. Mas eu não vou analisar. Como um espectador, o que eu acho? O que eu acho é uma coisa. Agora, o que eu vi ali? Tanto é que eu falo, é uma análise inconclusiva, é uma análise inconclusiva. Não dá para bater o martelo e falar, eles ratearam aqui, eles ratearam aqui, eles se entregaram aqui. Salvo algumas bandeiras que eu falei que não eram nem bandeiras vermelhas, eram bandeiras laranjas. Tipo assim, aqui. Só uma coisa que me, me desagradou quando ele fala assim. A quantidade das lesões dele é. E eu não lembro o resto da frase. Mas ele olhou e apontou como se ele estivesse lembrando do menino e a quantidade das lesões. Você está entendendo? Hum. Lembra do você olhar para uhum. lembrar e o psicogeográfico? Eu falei, em que momento que ele viu que esse menino estava com essas lesões? E todo mundo achou que ninguém sabia por que, que ele estava daquele jeito? Foram descobrir na necrópsia. Sacaram isso? Sim. Eu falei, opa, ali eu levantei, levantei uma lebre e uma lebre também do fato dela sempre estar tá numa posição primária em relação ao menino. Pelo menos as fotos que eu vi, sempre ela está em primeiro plano. O menino sempre está atrás. Uhum. Quando você vê as fotos com o pai, tá, opa, tá, ou ombro a ombro ou o menino na frente. Pescou? Uhum. Sim. Então eu falo, cara, isso é inconsciente. Na hora que você vai tirar uma foto, você põe aquilo que na tua cabeça... Tá. Você entendeu? Mas Se isso aí seria de importância frente... ou proteção? Você está vendo como essa diferença? Na hora de expor, na hora da felicidade, na hora de você compartilhar. Tipo assim, eu me coloco na frente fazendo ah, entendi. biquinhos. Entendi. E... e aí meu filho atrás, sendo que o pai biológico era sempre ombro a ombro, sempre o um menino na frente... Normalmente, quando você vai tirar foto com criança, a criança está no colo, a criança está na frente. A criança... Então, Sim. são detalhes de comunicação. Por isso que eu falo, a comunicação não está só aqui. A comunicação tá, às vezes, aqui. ó uhum. Muitas vezes, eu fiz uma análise de, de um pastor. É, não sei se vocês lembram, que ele falou assim, ah, essa é sou idiota, só idiota. Que ele xinga a mulher dele, porque ela dá um tropicão na, na câmera. Aí a câmera faz assim, e ele não viu que a live estava aberta. Ah, lembro disso. Aí xingaram um monte, é. lembro disso. E aí depois vieram os dois a público falar. Só ele falou, ela ficou do lado. Uhum. Eu li mais nela em relação ao que estava acontecendo do que ele. Por quê? É mais ou menos... Ah, fizeram até um desafio agora. Sabe aquele desafio? Olha, vou contar como é minha família. Sim. Eu acordo às 5 horas da manhã, a pessoa tá lado fica assim, né? Aham. Uhum. Eu limpo a então, casa, faço a Então, Você o café da lê manhã. se é a verdade ou não, muitas vezes em quem tá do lado e não em quem tá contando a história. Na reação Sim. do outro. Exatamente. Então a reação dela era de muita insatisfação, que realmente não era bem aquilo, que o cara realmente era violento. Quando ele fala, não, eu nunca fui violento, ela. Você entendeu? Uhum. Porque eu amo minha esposa. Asco. Eu falo, cara. E às vezes a pessoa fala: pô, mas você tá analisando ele ou ela? Eu falei assim, então. Por isso que eu falo. Você já pescou a situação prefiro... assim dentro vida? Da sua, do na seu vida, círculo já. de amizade? Já, já. já. Você falou, Eita, já, Meu amigo já. pode ser. Já na vida. Um já. Abusivo. A pessoa está contando, tá contando e a outra pessoa é, tendo a reação, as, as reações ali. O Milton Erickson fazia muito isso. O Milton Erickson era, um, era um psiquiatra uhum. que começou com usar a, a, a hipnose, tanto é que tem uma hipnose chama hipnose ericksoniana. E, e ele fazia muito assim: ah, a pessoa não quer vir para a sessão. Né? Ele era psicanalista, e aí é, ele falou assim, traz ela, vem você e ela, e fala que você vai fazer a sessão. Então, de repente, ela, que é a que eu quero atingir, mas ela não quer vir, ela é reticente. E você fala assim, olha, eu vou. Me acompanha. Me acompanha. E aí eu estou falando com você aqui, ah, Yasmin, então não sei o que, mas eu começo a jogar uma comunicação paralela para ela. Ele chegava a botar em transe. Eu cheguei a fazer isso poucas vezes, mas eu consegui. Colocar uma pessoa que estava do lado, em transe, por conta de estar tá acompanhando a outra. E aí você começa a bababá, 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 não sei o quê, relaxa, assim, assim, assim... Fecha os olhos, a pessoa... Porque ela está aqui curiosa, prestando atenção. Então, às vezes, a pessoa do lado, ela te traz mais informação, ou recebe mais informação, do que a própria pessoa. Entendi. Sacaram isso? Né? Que e aí, outro que, eu, que apareceu muito isso foi aquela que foi há pouco tempo agora também. Também é um pastor. Esse meteu a mão nela. Esse, olha... É, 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 o cara batia na cara dela. Era Gente. muito... Gente! É. Muito... Nossa, só de falar me dá gastura, assim, sabe? Tipo... E, o, e a filha filmou. E ele dava tapa na cara dela. Ah, não sei o quê. Só vagabundo. Pá! Pá! Aí depois ele vem... Ela falar... Que tipo, olha, esse vídeo é antigo, e a gente tá super bem, e não sei o quê, e o cara atrás. Né? Então ela em primeiro plano, o cara atrás, e o cara não falou nada, depois ele fala. Aí você percebe pelo setup ali, a cara dela de, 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 de infelicidade, de choro, de asco, quando ela fala assim: o nosso casamento está bem. Sabe? E quando ele fala, ele não se aproxima dela, ele não toca, não tem um ombro a ombro. É tipo assim, não, nosso casamento tá super bem, e não sei o quê. Então você pega muita coisa pelo outro. Quando ela fala, além dela passar bastante conteúdo, só em ver a reação dele no que ela falava, você fala, cara, é mentira. Olha aí, olha a cara dele. E é é, olha as reações, isso. é lógico, que é. Nossa. Então às vezes você não precisa falar, né? É só prestar atenção é, em, em, às vezes quem está do lado. Hum. A pessoa que sabe da história, a pessoa que vive com aquela pessoa. Uhum. Sacou? Que é o que, resumidamente, é o que fizeram agora nesse meme aí, né? A gente acorda às 5 horas da manhã, não sei o que, a pessoa. Oxi. É tá na reação bom? da outra ah, que eu vou... pega a um mentira. Um furo. A maioria daqueles lá é mentira. Me mandaram vários, e eu... é mentira. Combinadinho. É combinado? É combinado. A reação do pai. É, é combinado. Nossa. De Caramba, todos não tem que eu vi, graça. olha, de todos que. eu... De cada 10 que eu vejo, um é real. Uhum. O resto tudo é. Vamos fazer, vamos fazer pra. Pra ganhar views aí e tal, viu? entendeu? <laughs> oh, você vai ter que rir muito, Ó, oh, você vai ficar indignado. Tá? Você... Aí você percebe, porque se vocês forem ver agora, vocês vão ver que a reação ou ela antecede, a pessoa está segurando o riso, ou é atrasada. Uhum. Ou é ela espontânea. já está dentro da emoção, ou não é espontânea. Você percebe que tem um delayzinho, tem um atraso. Cara, você tem filhos, Ricardo? Não... não tem. Ele ah, eles não iam tem. sofrer muito, né? É. é. é claro que... <laughs> Eu acho que é. sim. Pai, fui muito é. bem na escola. Não, mas olha que legal. Ó, é. Hum. Não, vou. Como é que é? Aquelas, né? Vou dormir na casa da minha amiga. É. Hum. Hum. É. Hum. É. Sei. Como é, é. a vida da sua amiga? É. Você é. A sua é. Começa coisa fazer pergunta, pedida. É. O olho aqui, ó. É. é.